Olá pessoal, eu sou Luciana Chamas, sou diretora da Healing e hoje eu estou aqui para fazer um convite para você. A gente acabou de lançar um site novo da Healing, healing.com.br, e nesse site a gente privilegia o conhecimento. Então você já deve ter percebido que a gente está sempre buscando levar para vocês, por meio da newsletter, por meio dos nossos canais de comunicação, conhecimento. Então dessa vez a gente resolveu reunir tudo isso no site e melhorar ou facilitar o acesso a todo esse conteúdo que a gente vem criando há anos para que a gente possa crescer em termos profissionais e em termos pessoais. Então eu te convido para visitar o site, para explorá-lo à vontade, porque ali tem muito conhecimento e tem muita gente bacana que colaborou para que a gente pudesse trazer tudo isso para você, tá bom?